pessoal, tudo bem? Voltei, galera. Pelo meu sorriso aqui, vocês já podem imaginar que o mar tá super top, até que enfim. Até que enfim, as algas terminaram aquele serviço maravilhoso e o mar tá praticamente 100% cristalino. Deixa eu virar a câmera aqui, pessoal. Vocês curtiram as lojas lá do centro de Cabo Frio que eu mostrei? Vocês curtiram? Então, ali é o centro de Cabo Frio. Cabo Frio tem muitas lojas, pessoal. Aí você pode curtir, comprar o que você achar melhor ali. Bom, a praia tá assim, galera, ó. Praticamente as algas foram embora. Ainda tem um pouquinho ainda, mas a natureza já fez o serviço dela. E tá aí, ó. Tá todo mundo feliz, tá todo mundo super de bem com a vida, porque a nossa Cabo Frio finalmente voltou a ser aquele mar super top. Aqui tô no calçadão, ó. É hora do almoço e a galera já tá ali pegando aquele papá. E o mar tá assim. Dani, não tô enxergando. Você não tá enxergando. Vamos lá próximo do mar, galera. Deixa eu descer a rampa. Bom, já cheguei aqui na areia. E está assim, ó. Terça-feira, galera. Terça-feira o pessoal tá aí, ó. Todo mundo curtindo aquele mar. Todo mundo super contente. Porque finalmente o mar agora voltou a ser o que ele realmente é. Cristalino. Maravilha, né, pessoal? Finalmente o mar está voltando a ser o que é com a galera. Mas eu vim aqui por quê? Porque eu quero mostrar o mar. Vamos mostrar o mar. Será que tá limpo mesmo? Será? Vamos lá, galera. Vamos mostrar aqui, ó. Deixa eu mostrar a praia como é que está aí, ó. Aí, ó. Vamos fazer o seguinte, vamos caminhar aqui lentamente. Deixa eu botar logo os pés na água. Maravilhoso. Agora um detalhe importante, ainda está com um pouco de cheiro de alga, tá? 90% já purificada, mas ainda tem um cheiro no corpo de algo, tá? Mas já está acabando, tá, galera? Ó, já dá pra curtir aquele bar, já dá pra curtir, pessoal, aqui no meio, nas pontas lá, ó. A maré vermelha praticamente foi embora. Então é isso aí, galera. Vou dar mais uma volta aqui na areia, mostrar aqui o pessoal e vamos terminar o nosso vídeo. Então, o vídeo hoje é rápido, é só pra mostrar pra vocês se o mar se recuperou. Realmente ele está super se recuperando, pessoal. Galera, aproveita aí, ó. Não esquece, hein? Vocês estão esquecendo de deixar o like, pessoal. Não pode deixar de esquecer de deixar o like, não, nosso amigo dando aquele alô. Não esqueça de deixar o like, não, pessoal. Porque o like é o que dá condição do nosso canal continuar no ar. Se você não deixar o like, aí você não está 100% no canal. Então vamos ficar 100%, galera. Deixa o like, compartilha o vídeo. E a galera tá aí feliz da vida aí, ó. Deixa eu pegar uma entrevista com o nosso amigo aí. Muito boa tarde, meu amigão. Boa tarde, irmão. O que, que você tá achando do mar finalmente voltar a ficar cristalino? Tava cheio de algo esses dias. Tava. Semana passada tava horrível. E agora, como é que tá? Tá melhorando, né? Ainda não tá bom ainda não. Mas tá melhorando bastante. Tá melhorando, tá? Já tem aí uns 80%, 90% melhor. Pode ver ele com essa tonalidade já dá. Tá melhora muito. Mas vai ficar melhor ainda amanhã. Cada dia que passa a maré vai levando. Deixa eu fazer uma pergunta. O nome do senhor? Marcos. E esse copo do Flamengo? É flamenguista mesmo ou tá com o copo de zoação aí? Irmão, não tem como torcer pra outro não. Não tem não. E o nosso Mengão? Temos quatro Libertadores. Quem é que tem mais aqui no Rio? Ninguém tem. E o Palmeiras? Vai bem, obrigado. Valeu, Jô. É muito lá. Obrigado aí, tá? Um abraço, gostei da entrevista. E tamo junto. É isso aí, pessoal. A galera tá voltando a ser feliz, tá todo mundo feliz porque o mar tá desse jeito aí, ó. É, pessoal, nosso amigão ali, flamenguista, deixou o recado pros palmeirenses. E é isso aí, galera. O pessoal tá todo mundo feliz da vida com a praia, porque a praia, como eu falei, já está 90% recuperada. Então é isso aí, pessoal. Bom, galera, encontrei um dos nossos inscritos aqui, um seguidor. Eu sempre falo isso, quando eu encontro seguidor,
Eu dou um abraço nele representando gente a todos boa, os outros seguidores. Gente boa, pode seguir, ó. Certo. Gente negra, gente finíssima. E o nome do nosso amigo é Jamal? Said. Jamal Said aí, ele tá feliz da vida. Jamal, como é que tá o nosso mar? Melhorou? Tá top demais, tá sem alga agora, cara. Pode vir pro Cabo Frio, hein? Cheguei ontem, eu e minha esposa. Lá, filma lá, filma lá. Vou filmar ela, lá. Você, ó. Lá. Ô, amiga! Senhora, senhor Said. Na praia, vamos ficar meio. Vocês vieram de onde? Rio Pomba. Rio Pomba. Minas Gerais, é perto de Juiz Fora ali. Conheço o meu sogro lá de Barra Longa. Pode ser. Bem mais longe, mas é Mariana, Minas, aquele lado lá. É. Então é isso aí, meu amigão. Foi um prazer te conhecer. Tamo junto aí. Leva esse abraço lá pra galera de Minas, que eu amo, a galera de Minas. Pô. Agora. Beleza, aí. Eu todo dia pra ver como é que tava a praia aí. Tá bom. Tá, manda só um abraço aí pra quem vocês deixaram lá em Cabo, lá em Rio Pomba lá. Manda aí. Manda um abraço lá pra Pissaria Petodoro, todos os meus amigos aí, meu primão também, que deu uma ajuda aí, que apareceu. O e a patroa? Pro B, meu filho, minha filha, Maria Eduarda e Companhia Limitada. É, galera. Todo mundo de RP. Um abraço. Olá. Isso aqui é Flamengo, molecão. Ah, da flamenguista. Sério, um abraço, foi um prazer conhecer, minha amiga. Um abraço aí. E é isso aí, pessoal. O casal aí, ó. Chegaram de Rio Pomba, lá em Minas. Um dos inscritos. Nosso amigão Jamal Said aí, top demais. E ele tá feliz da vida, pessoal, porque ele chegou no mar. E o mar tá super cristalino. Um abraço para todos os inscritos. Galera, eu amo vocês. Nossa, eu fico muito feliz quando eu encontro um dos inscritos aqui na praia. Um abraço para todos vocês. E assim eu termino esse vídeo focando nesse mar maravilhoso que está hoje. Bora vir para Cabo Frio, porque Cabo Frio voltou a ser feliz. Voltou a ter aquela imagem maravilhosa. Um abraço e até o próximo vídeo. Um forte abraço, estamos juntos. E até o próximo vídeo aí, galera.